Sabe, durante tempo quis fazer parte do clube dos 27, mas fiquei com uma puta inveja no Vitor Chumbem quando ele meteu aquela barba na cabeça. Eu tinha 25, ainda dava tempo. Faz 13 anos que eu passei da idade 13. Eu já sou curioso. Foi com 13 anos que o primeiro disco de rock chegou nas minhas mãos. London Calling! For the Faraway Sounds! Miners on the storm.
Se isso realmente aconteceu, essa cova, e nada disso faz sentido. O que não faz sentido? Eu. Quando você abre as portas da percepção, você vê tudo como realmente é, mas as portas permanecem abertas.
Jesus.